Chás, gente, tem um sol enorme aqui, mas acreditem, são agora 7h20 da manhã e já tá um sol aqui de verão na Bahia. Vamos para mais um vídeo. Hoje é dia 10 de agosto, e hoje é um dia especial porque, assim, hoje será a nossa primeira visita ao dentista com a minha filha, com a Luna. Daí eu pensei, pá, um momento como esse, eu não vou deixar de levar vocês comigo, né? Eu tenho que levar vocês comigo, e é o que eu vou fazer. Só que, assim, gente, o que aconteceu? Ela tinha um dentinho mole que até ontem ainda não tinha caído. Daí ela foi pra escola, eu até contei no Snapchat pra vocês chorando, porque eu queria muito que esse primeiro momento fosse comigo, fosse monitorado com a dentista, pra não ser nada traumático. Daí ela foi pra escola e acabou que alguém arrancou lá. Ela me contou com uma professora que não é uma professora da sala dela, arrancou lá. Mas eu não sei se de fato foi assim, eu não sei se a professora meio que mexeu e caiu sem querer. Enfim, tava muito mole, então eu não vou julgar ninguém, sabe? E antes do dente cair, eu já tinha essa consulta marcada e eu vou seguir com o plano. Eu vou levar ela no dentista, vou apresentar ela no dentista, vou tentar, vamos assim, refazer o vínculo que era pra ter sido feito com o primeiro dente, pra que quando for o segundo já esteja tudo encaminhado. E é isso. Hoje será então a nossa primeira visita ao dentista. Agora eu tô indo na rua cedinho, assim, porque ela colocou o dente que caiu embaixo do travesseiro. Daí eu disse pra ela que a fada do dente ia trazer moedas. Como vocês viram, eu coloquei as moedas lá embaixo do travesseiro. E também presente. Daí eu tô indo na rua comprar alguma besteirinha pra ela, qualquer coisinha, gente, de 10 reais. Pra que ela tenha pelo menos isso, sabe? Ela sempre resgate essa questão da fantasia, do mundo mágico, que eu acho muito importante toda criança ter. Isso é muito pessoal de cada mãe, de cada pai, tá? Então, tipo, eu não vou entrar no mérito de que é certo, é errado, mas eu, Thaís e Valber, quero que a minha filha seja criada assim, acreditando em duendes, em Papai Noel, em Fada do Dente, em Coelho da Páscoa. Eu fui criada assim e eu fui muito feliz dessa forma, e eu pretendo que a minha filha também seja criada assim. E é isso, eu tô indo comprar alguma coisinha pra que dê tempo colocar ainda embaixo do travesseiro. Ela na madrugada foi dormir com a gente na nossa cama, então ela não tá no quarto dela. Durante a madrugada ela passou pra lá. E vamos que vamos. Meio da feira, são 8h30 da manhã. E eu encontrei ele em ducha. Eu disse a ela, eu não trouxe celular, deixei em casa. Não vou gravar snap, mas você vai participar do meu vlog. O nome dele é Joyce, não é isso? Oi. E o que você tava contando pra mim, que várias vezes você vem na feira na intenção de me ver? Não vejo essa mulher, roda, meu Deus. Hoje a gente se viu. Você tá falando, vou pra feirinha, aí eu vi aqui, não acho. Chegou o dia, esse que chegou o dia, eu já recebi um abraço, mas um abraço. Vocês não têm noção, meu dia já começou mágico agora, depois disso aqui. Gente, cheguei em casa, tô procurando a Luna. Luna! Oi! O que, que foi que a fada do dente deixou pra você, que você tava me contando? Ah, moedas! E cadê o seu dente? Ela levou? Ela levou, que a gente deixou embaixo do travesseiro, não foi? Foi. Daí ela tirou o travesseiro, colocou de volta no mesmo lugar e colocou essa cima daqui. Deu certo então, toca aqui. Isso, vamos pro dentista agora? Bora. Já estamos aqui no dentista, já fiz a ficha, estamos esperando. Enquanto isso, a Luna tá pintando, ela encontrou coleguinhas. Ela tá super de boa, não tá com medo, tá tranquila, ainda bem. Dá licença, deixa a gente na volta pra poder fazer a coisa direito, não é? Vem cá, bora. Bora. Veio toda arrumada, se arrumou toda pra levar. Que ele geral. Esticou esses cabelos, já briguei com ela por causa disso. Não briguei com ela, não. Concha do cabelo assim, ó, Maria Paola. Lambida? É. Eu conheci a modelo, Gisele Beach. Deixa eu ver. Ela quer seu nome, né? É graúdo, né? É. Obrigada. Viu que não tem, nada demais o dentista? Não, eu sou a minha filha, sou gente boa, menino. O que Mara vai fazer pra tirar o peixe? Tem um dentinho aqui, não tem? Atrás, junto da boca.
Aí chamada, vai dar uma mamadeirinha, botar o bichinho pra comer quando ele estiver roubando. Aí eu vou e tiro o bichinho. Aí o leite sai sozinho. Não é uma mágica? Você gostou da mágica? Amarelo. E essa? Como é o nome disso? Azul. Que é? A farinha de com? Dama. Aceitou. Veja que a safadinha, ela fica olhando nas casinhas quem escova os dentes e quem não escova os dentes. Só que ela tem um amigo dela que é terrível. Olha, fofoqueira essa coruja. Essa coruja fica dizendo aqui, tadinha, essa casinha, o menino tá escovando os dentes. Essa casinha não está escovando, essa não está escovando. E a fadinha vai com a moedinha aqui dentro. Quem é que orienta a fada? A coruja. Fofoqueira. E as bactérias da boca? Vai se alimentar do dentinho. Quando ela vai se alimentar, ela machuca o dentinho. Então, os dentes não gostam da bactéria, que é o bichinho da boca. O que, que a gente tem que fazer para evitar isso aí? Isso, meu amor, então tem que escovar os dentes. Depois do café da manhã, depois do almoço e na hora de dormir principalmente. Ju, vamos botar o bichinho para dormir aqui? Que sorte! Né? Olha, eu tô dando tudo. Deixa eu ver quantos óculos pra ela escolher, é? Ah, é. E óculos mágico. É mágico. Aqui é mágico. Ai, que mágico. Qual você vai escolher? Qual é o você, mágico? Qualquer um. Você gosta muito dela, Ju. Todos. Agora você escolhe a cor que você gosta. Eu já sei qual é. Já, mãe. Morda. É mesmo. Uma salva de palmas. Aê! Vocês duas estão me enganando. Vocês gostaram dela? Estão me enganando. Ai, mas vai chorar. Ai, ele chorar? Não. Então, não chorou. Ela chorou rosa. Ganha pouco que eu devia. Ah, então. Tá de parabéns, né? Parabéns. Nossa. Viu? Ele vai marcar um horário pra gente fazer, sabe o quê? Limpar muita coisa, fazer selante, fazer depois. Chegamos do dentista, nossa primeira ida ao dentista. Como foi? Foi bom. Foi bom? O que, que você fez lá? Eu tirei cárie do dente. Foi? Olha só a janelinha dela. Você sabia que a dentista tirou outro dentinho? Qual? Você nem viu, né? Nem doeu. Será que a fada do dente passou por aqui? Bora ver. Bora ver. Vamos ver. Sei não, a dentista me falou. Ela não tinha visto, gente, que tinha tirado o dente. Não, o de trás ela não tirou, o de trás tá aí. O de trás vai nascendo, tá vendo? Vamos ver se a fada do dente passou por aqui. Eu acho que sim, porque você foi no dentista a primeira vez e ela vem quando a pessoa vai no dentista. Não tem. Ó, fez um zoado aí. Tem alguma coisa aí? Tem alguma coisa? Ela deixou, Luna! Que fada legal! Antes de eu finalizar o vídeo, vocês devem estar curiosos do que eu fui fazer na feirinha, né? Ó, eu acabei de pintar minha unha, inclusive, com esse esmalte aqui, que não sei se vai dar pra ver direito, porque essa máquina tá com raiva de mim, ela não quer focar hoje. Tinho, ela focou dessa marca aqui, que é uma marca importada dos States,
E eu adoro azul, gente. Depois do rosa, pra esmalte, azul é a minha cor favorita. Esse não é bem um azul. Um azul é uma cor, assim, que varia entre o azul e o verde musgo, enfim. Eu fui na feirinha comprar o presente do Dia dos Pais, porque eu encontro tudo na feirinha, eu já falei pra vocês. E aí tá aqui, ó, o presente do Dia dos Pais do meu amor, já devidamente embalado. É uma camisa jeans, a coisa mais linda desse mundo. Garanto pra vocês que é da feira, mas é de qualidade, tá? E eu não resisto, né? Vocês sabem. Daí eu passei em algumas barracas e comprei algumas roupitas pra mim. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu estendi tudo no tapete. Esse body aqui, eu me apaixonei. Olha que coisa mais linda. Minha cara esse body, gente. Eu sou a louca dos bodies. Eu tenho uma gaveta cheia de body. E esse aqui eu tinha que ter. Ele foi de uma barraca que eu amo, que é a Estilosas, lá da feirinha, que a gente Serrinha super conhece. E ele custou 40 reais. Ah, da mesma barraca eu comprei também esse vestido. Eu amo as peças dessa barraca. Ela sempre traz tudo que é tendência. Ela traz primeiro, sabe? Olha só que vestido mais lindo. Cheio desses patches, patches acho que chama, né? Ó, vários, vários, vários bem transados. Sorvete, emoticons, tudo. E ele tem essa parte de cima aqui bem legal, ó. Tipo um babadinho, sei lá o quê. Esse aqui eu comprei numa barraca que eu nunca tinha olhado antes. Eu nunca tinha parado pra ver. Mas aí eu vi um homem gritando enlouquecidamente que era tudo por 15 reais. Parei, dei uma olhadinha e comprei esse vestidinho aqui super fofo, super mimoso. E essas foram as minhas comprinhas. Bem, agora eu vou finalizar o vídeo e dizer pra vocês assim que graças a Deus aconteceu tudo de bom hoje. Deu tudo certo. Eu acertei em cheio na escolha do lugar da dentista em levar a Luna. Nossa, vocês viram que ela teve todo o carinho do mundo, ela teve todo o cuidado. A gente passou uns 40 minutos antes da consulta começar de fato. Ela conversando com a Luna, ela dando carinho, ela explicando. Ela falando sobre a fada do dente. Então, assim, eu não podia ter ido em lugar melhor. E apesar do primeiro dentinho ter acontecido de forma, assim, um pouco traumática, acho que passou na cabecinha dela, tudo ficou pra trás. Hoje ela tirou o segundo dente, ela nem percebeu, gente, pra vocês terem noção do quanto a dentista tem mãos de fada. E ela acabou percebendo, assim, quanto a magia da questão do dente, de arrancar o dente, de cuidar, de escovar, é super importante, porque eu achei uma profissional aqui na minha cidade, que foi a doutora Maria Palma, um beijo para ela, super amei, arrasou no atendimento, que acabou reforçando toda a questão que eu também queria que acontecesse, sabe? Eu quero que minha filha acredite em tudo isso, eu acho muito importante que ela acredite nessas coisas. Ser criança é isso, gente, é acreditar na magia, é acreditar no impossível, é acreditar nas coisas que estão além, né? E aí eu encontrei uma profissional que também acha isso importante, eu achei muito legal. E é isso, essa foi a nossa primeira ida ao dentista. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal pra mais vídeos pra essa vida louca, que tem de tudo um pouco. Vlogs, DIY, tem tudo. Se inscreve aí, tá? Beijos, fica com Deus. Tchau!